Oi, gente! No Identidade Cultural de hoje vamos ter muita música com os cantores Felipe Cazor e Karenzinha. Felipe Cazor é músico, compositor, cantor e guitarrista. Com mais de 20 anos de carreira, ele se tornou uma referência no blues e no rock aqui no Nordeste e já dividiu palco com vários artistas nacionais e internacionais. Karenzinha é cantora e instrumentista. Nasceu em Manaus e iniciou sua carreira ainda bem pequena na igreja. No final da adolescência, Karen se mudou para Fortaleza para conquistar novos públicos. Hoje, Karenzinha se apresenta com um pagode pop diferenciado e com um bordão já bem conhecido. Fique com a gente que o Identidade Cultural começa agora. Bom, eu sou Felipe Cazor, sou músico, compositor, cantor, guitarrista, produtor. Minha carreira profissional artística começou em 2001, ou seja, esse ano estou fazendo 23 anos. Mas a minha história na música ela vem desde antes, né? Minhas primeiras bandas comecei aos 16, comecei a tocar com 12, guitarra, cantar um pouco antes, desde os 9 anos de idade. Passei por várias bandas. Desde essa idade, né, dos 16 anos, toquei muito rock, heavy metal, Aí quando eu fiz 18 anos eu comecei a tocar blues, que já era uma influência de casa, assim, né, porque meu pai já ouvia muito, meu pai é um grande fã de rock, de música em geral, né, um colecionador, e eu conheci o blues através dele, e aí, mais ou menos assim, uns 18 anos de idade, eu comecei a tocar blues profissionalmente. As minhas influências, na realidade, são muito abrangentes, assim, né? Eu não gosto muito do termo eclético, assim, eu acho que é abrangente, né? Eu escuto, assim, lógico que a minha formação toda foi dentro do rock, né? Através do meu pai, como eu disse, né? Ele é uma pessoa que gosta muito de rock progressivo, muitas coisas antigas, né? Então, escutei muito Led Zeppelin, Rolling Stones, né, Beatles, né, isso desde criança, assim, Eric Clapton, né, foi acho que o guitarrista talvez que mais me influenciou a começar a tocar, apesar do meu favorito ser o Jimi Hendrix, que também eu conheci através do meu pai, nos anos 90, né, quando eu era adolescente ainda, né, que eu sou da geração MTV, né, então eu vi muita banda acontecer, né, muita banda começar, né, e dos anos 90, e isso também me atingiu assim de uma forma absurda, né? Coisas que eu gosto até hoje, sei lá, Rage Against the Machine, né? Foo Fighters, né? Que são bandas que existem assim, que estão aí até hoje no mercado mesmo, né? Metallica, são bandas que eu acompanhei desde jovem. Quando eu era bem criança, eu lembro de querer aprender teclado, assim, porque eu gostava de Michael Jackson. Aí eu queria tocar aquelas coisas do Michael Jackson. Eu ouvia que tinha muito teclado, né? Muita coisa que eles faziam. Depois, na realidade, eu fui entendendo que a realidade é muito instrumento, né? Pra fazer aquele som, né? Não é só um teclado, né? Tem N coisas, né? Tem metais, tem, enfim, né? E guitarra também. Mas eu acho que a guitarra, ela entrou quando eu conheci Black Sabbath, na realidade, que foi quando eu tinha uns 11 anos. Aí que eu comecei a ouvir Black Sabbath e eu, tipo, fiquei, assim, encantado. É a minha banda favorita até hoje, o Black Sabbath. E eu fiquei encantado, assim, com o som, né? Com o peso, com a densidade, né? Do som daquela guitarra do Black Sabbath, né?
E um dos guitarristas que me influenciou muito também é de uma banda que eu nem gosto muito hoje, que é o Guns N' Roses, né? Que é uma banda que eu, hoje em dia, na realidade, eu nem escuto. Mas na época eu achava muito bonito o som dele de guitarra, então também era um outro guitarrista que me influenciou, que me pesou nessa hora de tipo, ah, eu quero tocar guitarra, eu quero tocar igual o Slash, quero tocar igual o Tony Iommi, né? Essa coisa do rock na minha vida naquele período começou a ser muito presente. O meu primeiro álbum, Help the Dog, foi lançado em 2007. Ele é o meu primeiro álbum solo, mas é o segundo álbum que eu gravei na carreira, né? Depois do primeiro disco da Double Blues, que a banda acabou se desfazendo, e aí eu fui para essa carreira solo e lancei o primeiro disco solo, que foi o Help the Dog. Em 2007, ele é um disco que tem... até a temática assim, do disco é muito sobre isso, sabe? É muito sobre amizade, né? O lance do cachorro. O nome do disco, Help the Dog, é porque a gente queria colocar o cachorro na capa, né? Como tem, né? Então, essa ideia, né? Essa capa do Help the Dog. E aí, essa ideia do cachorro do lado, né? Que o cachorro é o melhor amigo do homem. Na verdade, conhecido como o melhor amigo do homem. E eu acho que... E o que representava, o que a gente queria passar com esse disco... Na arte dele, era exatamente a amizade. Porque ele foi um disco que foi feito, apesar de ser um disco solo, ele foi feito a várias mãos, né? Tipo, eu tinha vários amigos na época que me ajudaram a compor ele, né? A própria galera da banda, né? O Klaus e o Neto, que eram baixista e baterista da banda. E o Help the Dog, o nome veio da brincadeira, porque como a gente tinha essa ideia do cantador, né, tocando na rua, né, tem o lance da grana aqui embaixo e tal, né, tipo, e aí a gente pensou, pô, tá, aí o cara tá tocando na rua e tem o cachorro do lado, que é o melhor amigo dele, e, pô, tem que ter uma placa dizendo alguma coisa, o que quer dizer? Pô, Help the Dog, é a piada, né, já assim, na realidade o cara tá tocando pra ajudar o cara, ajuda o cachorro aqui, pô, não, né? Dele veio esse, que é o Good Days Have Come, é o segundo disco. Ele também mantém a ideia dos cachorros, né, e tudo na capa. Essa aqui dessa vez foi um Border Collie. Aí desse aqui eu gravei em São Paulo com o Regis Damasceno, que produziu, né, que é a guitarrista do Cidadão Instigado. A gente gravou no Calil, um excelente estúdio. Passamos 3 dias em São Paulo gravando. Né? Ele é um disco que já... A ideia dele era que ele fosse mais cru, assim. Né? Ele não tem muita participação, mas a gente queria que ele soasse mais o trio mesmo, sabe? Tipo, baixo, guitarra e bateria. Como as coisas que eu gostava muito na época. Né? Eu ainda gosto, mas com essas influências mais pesadas de Jimi Hendrix, de power trios, né? Steve Ray Vaughan e tudo. Músicos que tocavam... Guitarristas que tocavam em trio. Montado num cavalo ferro, campos verdes, muito em terras tropico-americanas. E no meio de tudo, num lugar ainda mudo, concreto, ferro, surdo e cego, por dentro desse velho mundo. Pulsando no segundo letal, no Planalto Central. O Never Go Down é o vermelhinho, que é o meu terceiro disco solo. E aí o Never Go Down, ele já traz uma outra ideia, né? O Never Go Down, ele já tem... também tem essa onda de gravar ao vivo e tudo, mas ele já traz um som mais pesado, mais rock.
aqui. É o último que eu tenho. Está guardadinho. Né? Aí esse aqui é o Mad Monkeys, que é uma banda que foi formada ali final de 2014, começo de 2015, né? Então foi bem em cima, assim, do Never Go Down, né? Que a gente lançou em 2013. Ele já vem mesmo na sequência. Esse disco, ele foi lançado em 2017, né? A gente lançou a banda em 2015 com um EP. Esse eu não tô vendo por aqui agora, mas enfim, é um EP laranjinha. Esse EP chegou na mão do Miranda, né, do Carlos Eduardo Miranda. A gente gostava muito dele, né, da atitude dele. A gente sabia que ele era um cara que gostava, que era muito sincero também nas opiniões dele, né? Vide até a passagem dele pelo Ídolos e tudo, né? Pelos esses programas de TV. Você via ele sendo sempre muito sincero, né? Com os participantes, né? Karenzinha é cantora e instrumentista. Nasceu em Manaus e iniciou a carreira musical aos 6 anos na igreja, junto com seu pai. Mas ela queria mais. E no final da adolescência se mudou para Fortaleza para tentar um novo público. Com muito trabalho e dedicação e seu inseparável cavaquinho, Karen, atualmente conhecida como Karenzinha, tem um projeto diferenciado com um bordão. Comigo tudo é mais gostoso no pagode. Vamos conhecer o pagode de Karenzinha. Esqueceu e me trocou, ou não se lembra mais. Música foi dentro de casa e na igreja, né? Eu, na verdade, a minha maior influência, na verdade, foi meu pai. Sempre foi meu pai que ele tocava e cantava na igreja. E o meu tio também na igreja, né? Então, assim, a primeira imagem, o amor pela música surgiu quando eu vi o meu pai cantar e tocar. Então, desde aí surgiu a minha paixão pela música e a minha vontade de... A curiosidade, na verdade, de aprender e conhecer mais. Não só de cantar, porque cantar eu canto desde os 3 anos. Mas, assim, a parte musical começou já, assim, dos 6 anos de idade em diante. A música tá na minha... Tá, assim, corre nas minhas veias. E é uma coisa que eu sempre tive certeza, mesmo não sabendo, não entendendo muito da realidade da vida. A minha vida inteira, eu sempre soube que eu queria ser cantora. É a única certeza da minha vida, pronto. Que eu sempre tive, desde sempre, é que eu queria ser cantora. Você acredita? A primeira vez que eu te beijei no céu da cidade de Neon, pulei nos teus braços, me joguei, voei de prazer no céu de Anil. Contigo ao meu lado eu vou voar em qualquer lugar nesse Brasil. Te amar, te amar.
Eu nasci em Manaus, Manaus, Amazonas. E, assim, só que Manaus, eu cantava, né? Me apresentava, me apresentei em muitos lugares lá. Só que sempre foi muito fechada, assim, as oportunidades, né? Então, eu tava me sentindo um pássaro dentro de uma gaiola. E eu precisava voar, porque eu precisava viver o que, de fato, eu sempre quis viver, que é a música. Então, surgiu Fortaleza. Vou pro Ceará, vou tentar, né, ganhar a vida no Ceará. Injusto cobrar-nos se as lembranças sempre vêm nos emocionam e as coisas que eu disse e hoje com remorso me lembro que fazia você chorar, mas se agora não dá mais pra viver e amar como antes, talvez por medo de assim, eu cheguei aqui em 2016 e eu lembro que foi bem difícil o primeiro contato, porque assim, você sair de um lugar que tem uma cultura totalmente diferente e para um outro lugar que você não conhece ninguém. Nessa mesa de bar, você já cansou de escutar centenas de casos de amor. Garçom, eu passei, né, pela fase dos 6 meses, mas aí comecei a conhecer pessoas, aí fiz faculdade, porque eu não conhecia ninguém, então contabilidade, que sempre foi meu plano B, e eu tentei, então comecei a trabalhar, e assim, consequentemente as pessoas começaram a me conhecer e saber que eu canto, que até então as pessoas não sabiam. Aí eu comecei a roda de amigos, ah, chama aí a Karen, porque a Karenzinha surgiu depois no pagode já, né? Que a gente fez a troca do nome artístico. Até então eu era conhecida como Karen Michele. E assim, nessa roda de amigos, né? Aí começou a espalhar para algumas pessoas. Eu comecei a cantar em barzinhos, aniversário, casamento. Até chegar onde eu tô hoje. Mas assim, foi um caminho muito árduo. Mas foi bem legal. As pessoas que passaram na minha vida foram pessoas que, muitas das, foram pessoas que de fato me ajudaram bastante e me influenciaram a outras pessoas, né, fazendo outras pessoas conhecerem, me conhecerem, conhecer o meu trabalho. Você sabe, precisamos conversar. Eu jamais pensei em te deixar. Você prometeu tentar se acostumar. Não tenho nem palavras pra explicar. O que aconteceu, não quero nem lembrar. Eu preciso te abraçar e te beijar. O teu coração é meu lugar. Será que me deixou porque eu errei? Será que me esqueceu? A verdade eu não sei. Eu tenho medo de acreditar que existe alguém ocupando meu lugar. Diz pra mim o que sou pra você. Se sou pouco ou nada, é melhor nem dizer. A minha vida se resume em te amar. Mas eu preciso te falar. Toma cuidado. Eu tava disposta a abrir mão ou viver do meu sonho. Só que eu também estava disposta a fazer com que as coisas de fato acontecessem. Então, eu corri muito atrás. E foi um ano que eu conheci outras pessoas influentes da música, né, que passou pela minha vida por uns minutinhos, mas assim, que fez uma diferença, né? Eu sou mais, eu volto, não é por maldade. Gosto do cheiro que você...
que assim, o pagode é algo que eu amo. Não é de agora. O pagode é uma coisa que eu amo desde a minha adolescência. Muito mesmo. Tanto é que o Sorriso Maroto é o amor da minha vida. Veio a proposta, eu disse não. E foi um desafio pra mim, foi um desafio. Porque assim, quando eu cheguei aqui, eu não conhecia as músicas. Eu tive que aprender o forró das antigas, eu tive que conhecer. Né? E eu cantava de tudo. E o pagode, eu já sabia, só que eu não tinha mais o costume de cantar e ouvir. Eu disse, não, estou preparada e pronta. Meu nome é Pronta e Preparada. E desde então, a gente começou a trabalhar, né? Me preparar psicologicamente, porque eu estava saindo de um público para ir para um outro público totalmente diferente. Vou chamar ele para ver um filme lá em casa. Mal sabe ele que a minha TV tá estragada. Vou chamar ele pra tomar um gin na taça. Mas depois do que eu fizer com ele, ele vai pedir água. Com a carinha de apaixonado e as coisas pelo chão catando. Pelo trato que eu vou dar nele, amanhã ele liga, fala. Uma das primeiras músicas que a gente começou a ouvir e separar pro repertório, é claro que era Sorriso Maroto, né? Uma das primeiras foi essa aqui, ó. Vai ser sempre a primeira namorada. Esse amor não vai sair de mim por nada. E nem tente se afastar de mim. Vai ser muito ruim se eu não puder te ver. É normal que a gente tenha se enganado. Nossa história aconteceu no tempo errado. Eu não sou bom em me despedir, mas é melhor eu ir pra não me arrepender. Tente entender. Fora Xande, é um cara apaixonado. Pensa que eu não reparei que você passou em claro a madrugada inteira. Quase nem te reconheço, revirando duas vezes a minha carteira. Procurando em minhas coisas algo que alimente esse ciúme sem sentido. E eu observando tudo e morrendo de vontade do que contigo. Tenho que provar pra você acreditar. Nada aconteceu, meu amor é meu. Sem você acho que nem existiria eu. Olha bem no meu olhar, você vai notar enfim que dentro de mim o amor se fez desde o dia que eu te vi. O demais gostoso surgiu da seguinte maneira. Na verdade, eu sempre falo assim que foi algo que Deus pôs assim pra eu falar de uma forma totalmente natural. Quando eu, antes de eu postar os vídeos e viralizar, eu já postava os meus vídeos na internet. Só que assim, não rodava, não rodava. E eu falo assim, puxa vida, eu tenho tanto talento, eu sei tocar, eu sei cantar. E eu via outras pessoas assim, eu me comparava com outras pessoas e me frustrava muito. Eu não tava assim, muito assim, né? Mas eu lembro que eu me olhei no espelho e falei assim, ó, eu vou tentar pela última vez. E eu peguei meu cavaco e justamente a música foi balde. Aí eu tentei, eu fiz, né? Coloquei uma batucadazinha, aí, pô, ficou legal. Aí eu peguei o meu celular, disse, não, vou gravar. Peguei o celular e ajeitei todo o ambiente, tal, as luzes e tal, né? Na minha opinião, tudo fica mais gostoso no pagode. Eu vou provar pra vocês. Oi, balde, desculpa a cara de pau, mas eu salvei. E eu postei e eu saí. Eu não fiquei esperando. Porque assim, como não tava dando nada certo, então eu não esperei muita coisa. Eu só soltei e fui dormir. E quando foi no outro dia, as minhas visualizações eram tipo assim, 200 visualizações, 300. 300 era chorando. E quando eu vi assim, a notificação no meu Instagram, 10 mil visualizações. Eu, caramba, que eu não tinha esse costume.
E as pessoas gostaram muito, né? Aí começaram a falar, pelo amor de Deus, tem cachorro e gato chorando aqui em casa. Aí começou a falar, por favor, parte 2, parte 3. E começou a pedir. E eu disse assim, caramba, eu acertei. Provando pra vocês mais uma vez que tudo fica mais gostoso no pagode, parte 2. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas no papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse, meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou uma cara incarente. Eu dormi na praça pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Quando eu vou cantar por aí, as pessoas me pedem muito. Ai, fala. Inclusive, a música, assim, me pedem sempre uma principal, que é a música mágica da Calcinha Preta, que foi a música, assim, que explodiu mesmo e que foi quando a Karenzinha apareceu no Brasil, para muitas pessoas, né, no caso. E às vezes eu chego e as pessoas começam a falar comigo, né, falam assim, Karenzinha, eu só vim pra cá, porque eu preciso ouvir o Tudo é Mais Gostoso no Pagode. E por favor, Karenzinha, canta mágica. É assim, é a número um, tipo, se for falar assim, Karen, qual é a música top 1 que as pessoas mais pedem? Mágica. Então a top 1 é essa daqui, ó. Parece mágica, essa paixão me aquece em todas as estações. Não sei o que fazer. Parece mágica, nascemos um pro outro, a lua e o mar. O sol e amanhecer, nada conseguirá mudar. As nossas vidas já foram traçadas, pra sempre eu serei a sua amada. Tô pensando em você, em fração de segundo vejo o mundo desabar. E aí que cai a ficha que eu não vou te ver. Será que esse vazio um dia vai me abandonar? Tem gente que tem cheiro de rosa de avelã, tem o perfume doce de toda manhã. Você tem tudo, você tem muito, muito mais que um dia eu sou. Diria para a Karen de hoje, para a Karen de antes, eu sempre falo que, assim, eu sou um exemplo de nunca desistir e tentar mais uma vez. A minha vida sempre foi baseada em fé e milagre. Eu sempre acreditei que Deus tinha algo para fazer na minha vida e eu sempre corri atrás para que isso acontecesse. Eu nunca esperei de braços cruzados. Mesmo das vezes que eu olhei para mim e eu pensei, não vai dar certo, a minha boca sempre falou, vai acontecer, vai dar certo. Vou chamar ele pra ver o filme lá em casa. Mal sabe ele que a minha TV tá estragada. Vou chamar ele.